vocês aceitando todas as sugestões. 3, 2, 1. Olhos abertos, uma salva de palmas para os nossos astros. Olhos abertos, uma salva de palmas. Vamos conhecer o pessoal, né? Porque a gente gosta, obrigado a todos vocês por estarem conosco aqui essa noite. A gente sempre gosta de trazer as pessoas que realmente participam do show e são as pessoas que mais aproveitam. Essa é a verdade, entendeu? Essa é a verdade, são as que mais aproveitam e a gente gosta de trazer o pessoal aqui. Bem-vindos todos vocês. Tudo bem? Meu, se fede muito. Tá muito ruim? Demais, sabe? Que é? É CC? Vê se é CC. Se fosse CC, tava ótimo. Se fosse CC, tava ótimo. Tá, obrigado, viu? Obrigado pela presença, tá? Seu nome mesmo? Gláucia. Gláucia, obrigado, tá? Tá ruim. Seu cabelo é tão bonito, é Garnier? É Garnier? Laranja. Não é Garnier? Entendi. É laranja. É que é bonito, é Garnier. Eu achei que era o shampoo Garnier, não é? Não? Não. Seu sapato é tão bonito, obrigado, viu? Meu, você tem um cheiro muito ruim. Tá, desculpa, tá? Obrigado pela presença só. Por nada. Você veio com quem? Com seu namorado, né? Uhum. Qual que é o nome dele? Wagner? É. Tá gostando do show, pelo menos? Tô. Tá bom, a gente já conversa, tá bom? Tá ok. Gláucia, né? Tá bom. Tudo bem? Tudo. Seu nome? Samara. Samara? Você veio com quem, Samara? Com a minha mãe. Mamãe. Com a mamãe? A minha mamãe. Você é mãe dela? Toma no seu cu. De falar isso, palavrão, que feio. O que, que é palavrão? Palavrão, mamãe. Mamãe, para. Vamos. Quem que é? Qual que é o nome da sua filha? Vamos. Você quer falar comigo? Que fala com isso, mamãe. Fala, eu vou ficar triste, para. Aí, a filha tá triste. Vai cagar! Você entendeu o que o pessoal tá falando aqui? Vai cagar. Vai lá, então. Tudo bem, querido? Tudo bem. Seu nome? Marco. Marco? Isso. Legal. Você veio com quem, Marco? Com a minha esposa. Legal, cara. Obrigado, viu? É a primeira vez no show? Primeira vez no show. E tá gostando ou não? Tô gostando. É bom, né, cara? É bom, cara. É, bom. É um show diferente, né? Pode soltar. É. Solta. Tudo bem, tranquilo. Só soltar aqui pra eu continuar o show, né? Porque é gostoso o show, então, né? É bom. Legal. Sentiu alguma coisa diferente? Você tá preocupado? Você tá bem perfumado, hein? É. É que eu passei um de manhã que fica o dia inteiro, é normal. Muito bom, cara. Depois eu te conto, tá? Mas não pode passar muito. Se você passar e sair na rua, a galera vai te perguntar, vai ficar te perguntando. Percebi, cara. Tô cheiroso pra caramba. Não sei se você conhece ali a 25 of March. É de lá. É de lá? Quem pegou, pegou. É. Obrigado, viu? Valeu, depois a gente conversa. E fica, se encosta, ele fica muito assim. Obrigado, viu? Seu nome? Nicole. Nicole, tá gostando do show? Não. Não? Não. Você veio com quem, Nicole? Ah, bosta o show. Com a minha família. Ali. Sua família, né? Você gosta deles? Não. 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 Legal. Família, já tinha vindo no show? Não.
Não. Primeira vez? Não. Eu não entendi. Quer voltar lá pro seu lugar? Não. Quer ficar aqui? Também não. Não. Meu cheiro é bom? Não. Meu cheiro é bom? Não. É ótimo, cara. Tudo bem? Sim. Tá gostando? Claro! Com quem que você veio? Com os meus tios ali. Seus tios, né? É. Legal. Então, quer voltar lá pro seu lugar? Claro! Tá gostando então do show? Claro! É um sim, mas incisivo, né? É, diferenciado, né? Você acha que ela deve voltar pro lugar dela? Claro! Claro, é tudo claro. Eu falei claro aqui. Ela deve trabalhar no telemarketing da Qual Claro. Qual é a sua operadora? Claro. É claro, é lógico, claro. Claro. Legal. Ela tá viajando, né? Não. Você acha que ela tá viajando? Sim, sim. Aí. Qual que é o seu nome? Cláudia. Cláudia, tudo bem, Cláudia, prazer. Tá gostando? Tô. Sensação boa, né? Boa. E veio com quem? Com as minhas duas amigas. A galerinha dela tá até filmando ali, perfeito, sei legal. Deixa eu te perguntar, quantos dedos você tem em cada mão? 5. Perfeito, 5 mais 5, pergunta até ridícula, né? 5 mais 5? 10. Levanta as mãos assim, ó. Isso, eu vou passar aqui, você conta em voz alta pra gente, pode ser? Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11. Cláudia, 11 dedos. O Cláudio, você tem 11 dedos, você percebeu? Não. É, você mesmo contou, não foi? Você contou. Conta de novo, vai lá. Vai lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9. Quê? Hã? Não, ela confirmou, Sani. Não. Não é 11? Olha lá, depois o 10. 11. É, você tem 2 a mais que o Lula, é uma vantagem, entendeu? Essa é uma vantagem. Evolução te deixou essa vantagem. Qual é o seu nome? Beatriz. Beatriz veio com quem, Bea? Meu namorado. Cadê? Ah, ele aí. Só vieram vocês dois, então. Puta. Ah, mano. Legal. O que, que ela errou, Beatriz? Bete. O que, que é? Bete. O Bete. Quem que é o Bete? Ah, o dedo, Beth. Ah, o dedo, chama a Beth. Ah, tá. É. Conta então, levanta assim, Cláudia, vai, conta lá pra ela, vai lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Beth, 8, 9, 10. Aí dá 10. Aí dá 10, entendeu? Aí dá 10, Cláudia. Beth. É Beth? Que Beth é isso? Onde que tem Beth no numeral? Beth. Eu nunca vi Beth na minha vida. Aprende aonde? Na escola. Se for na sua. Você é de São Paulo mesmo? Eu sou de Americana. Ah, o pessoal de Americana é diferente, você percebeu? É. Você já é de São Paulo? Sou. E o pessoal de São Paulo aprende que depois... Hã? Bete. Vai chegar lá em Americana, pode ficar tranquila. Que nem a Branca de Neve, sabe a Branca de Neve? Quantos anões tinha a Branca de Neve? Bete Anões. Bete Anões, tá certo. Bete Anões. Esse eu sei que você vai conhecer, o James Bond. Esse você conhece. É o 00. Bete. 00 Bete. Onde que tem esse Bete, gente? Eu preciso ver. O que, que é? Numeral. É o numeral aí, ó. Numeral. Numeral. Cardinal, Bete. Ordinal, é. É. É ímpar. Tá certo. É ímpar, né? É. É. É ímpar. É o numeral ímpar. Vamos lá, então. Ensina pra ela aqui, melhor. É. Tudo bem, seu nome? Kelly. Kelly, tudo bem? Você veio com quem? Eu vim com meu esposo. Cadê o esposo? Ali. Legal, bem-vinda, tá? Obrigada. Você conhece os dias da semana? Conheço. Quais são? Segunda, terça, quarta, quinta, sábado e domingo. Isso. São quantos dias que tem a semana? Segunda, terça, quarta, quinta, sábado e domingo. Tá faltando 6? Um. Tá faltando. Não tá faltando um? Tá. Depois a quinta é o quê? Que isso? Tá certo, mas sempre você só tá rindo. Conta pra ela, qual é? Segunda? Segunda, quarta. Não, segunda, terça. Segunda, terça, quarta, quinta, sábado e domingo. Tá vendo? Então 7. É sábado e domingo.
Não. São sete. Não, peraí, tá errado, peraí. Segunda, terça, quarta, quinta, sábado, domingo. Segunda, terça, quarta, quinta, sábado e domingo. Tá parecendo a da Beth. Tá parecendo a da Beth. Segunda, terça, quarta, quinta, sábado e domingo. O que é? É impossível a pessoa não saber a semana. Tudo bem, seu nome? Renata. Renata, você veio com quem? Eu vim com meu marido, meu filho, todos os meus amigos tá ali. Aí, ó, tá certo aí, ó, o pessoal sabe. Tá vendo? Porque são sete dias, você tá errando, não, tá faltando um. Ó, segunda, eu tô aqui contando. Tá, eu tô vendo. Segunda, terça, Bete. Quarta, quinta, sábado, domingo. Não. Segunda, terça. Quarta, quinta, sábado e domingo. Onde ela tirou esse... Eu não sei, tá... Mas falou que tá errado lá. Tá errado? Quantos dias são? Quantos dias Bete são? Dias. Bete Dias. Que Bete Dias. Tá que é pariu, Bete Dias. Que é? Que é Bete? Não dá pra... Era... Tá tudo errado, velho. Ah, não, não é possível. Três, dois, um, olhos abertos. Eu já voltei para casa sim, viu? O que está acontecendo? É, não sei, irmão. Qual é o seu nome? Henrique. Henrique, você está rindo da... Tô. É, mas que levantou. Você veio com quem, Henrique? Vim com a minha esposa e com meus amigos. É normal ele querer dançar assim? Eu nem sei dançar. Você não sabe dançar, mas você atrapalhou bem o show. Ó. O show é de hipnose, não é de dança. Desculpa. Tá, desculpado. Senta aí. Que foi? Tá errado o que ela tá falando, mano. Ah, eu tô falando... Porque é normal, tá, pessoal? A gente solta essa música pra vocês se divertirem, mas a pessoa às vezes quer dançar, só que atrapalha muito o show. E quando a pessoa quer dançar e ela atrapalha o show, a gente não pode fazer nada. Só que atrapalha o show. Ah, não é possível, velho. Três, dois, um, olhos abertos? Olhos abertos. Mário Bros bêbado. O que está acontecendo? Eu não sei o que está acontecendo. Você está. Também não. Você está atrapalhando bem o show, viu, irmão? Vou te colocar de castigo, né, Sunny? Vai. Vou te colocar. Não dá para você participar do show. Vai lá. Vai lá, Sunny. Leva ele lá. Cuidado ali, ó. Vai descer a escada. Eu nunca vi essa dança. Tudo bem? Tô aqui, pariu. Que houve? Acho que ela me beliscou. Ah, foi ela? Você beliscou? Não. Não, né? Foi você? Sim. Ah, sei que você beliscou ela? Sim, e você vai beliscar de novo? Claro, sim. Puta que pariu, não pode, velho. Não pode beliscar. Você acha legal beliscar as pessoas? Sim. Mesmo desconhecidas? Sim, sim. Você não conhece, né? Você viu que ela... Pelo menos assumiu, né? É. Palhaçada, melhor mudar de lugar. Seu nome, qual que é? Eli. Eli, troca de lugar ali, ó. Vai lá, senta ali, ó, pra não ter problema aqui, ó. Senta aqui. Isso. Tudo bem? Tudo bem? Qual é o seu nome? Capivara. Hã? Capivara. Ah, Capivara. Capivara? Veio com a Puta namorada ali. E sobrenome? Vara. Vara. Eu não sei porque que o pessoal tá rindo, assim. Porque é um nome comum, não é? É. Quem que deu esse nome pra você? Minha mãe. Sua mãe. Estão namorando há muito tempo? Dois meses. Dois meses? Ah, novo, ainda. Nem sabe se vai casar ainda, né? Tem quantos anos, Capivara? 19. Ah, quase 19. Eu peguei no flagra. É. Tudo bem, qual que é o seu nome? Capivara. Ixi, caralho.
Dois, cara. É nome é tipo comum. João. É João, José, é sempre fácil, né? Mas sobrenome é que muda. É. Qual que é o... Falou que é comum, é verdade. É. Mas o que muda é o sobrenome, às vezes. Nem sempre todo mundo tem o mesmo sobrenome. Qual que é o seu sobrenome? Vara. Vocês são irmãos? Parente dele? Não. Não. Você veio com quem? Com a minha esposa. Ah, cadê a esposa do capivara? Como que ela chama? Gabi. Do quê? Bertone. Ah, ela não leva o seu nome? Não. Não, levou. Não leva a vara. Não levou a vara. Não. Sobrenome. Não levou o nome, não levou a vara. Beleza. Mas deixa eu falar uma coisa, deixa eu perguntar. Estão quantos anos casados? Casado 4 anos. 4 anos. Cap, fala pra mim. Naqueles não, que, ó, não, ficou bravo, velho. Não, que cap, caralho. É? Capivara. É, capivara. Você não é íntimo, velho. É. Capivara, fala pra mim. Naqueles momentos mais gostosinhos, você e a Gabi, como que ela te chama? Varinha. Varinha! É o Varinha. Ah, bem Varinha. Ah, capivara. Tá bom, é o cara. Oh, mas varinha. Quando ela tá brava, que tá aqui chamando a atenção, ela chama você? Varão. Varão! Vem aqui, varão! Ele é conhecido nas redes sociais, não é? Eu tô sabendo, vi aqui, eu tô sabendo que vocês são o top of mind nas redes sociais. Milhares de seguidores. Qual que é o seu arroba? Arroba capivara vara. Capivara é tudo vara. Junto, não tem... É igual? Não, o dele deve ser diferente. Qual que é o seu? Arroba capivara vara. Não, não, Instagram não, não pode, deixa. Instagram não deixa. Então, ou é ponto, ou underline, não oficial, tem. Oficial, você acha que você não... Deve... Você tem quantos... Sim. Pega esse aqui, você. Eu? Quantos quê? É, quantos seguidores você tem? 1 milhão. 1 milhão, olha lá, 1 milhão. Ah, tem mais, tem mais. Você tem quantos? Eu tenho 500 mil. Ah, esse aí você vai devagarzinho, tá aprendendo ainda, né? Vamos tirar uma vamos foto tirar uma com foto eles. Dos VAR aqui? Vem tirar vai. Foto com a vamos gente, ali, vamos ó, vem cá. Vamos vem tirar cara, foto aqui, ó. Com o seguidor aqui, ó. Vem tirar aqui. Foto. Oh, que legal, cara. Pô. Aqui, aqui, aqui. Olha lá. Parece na foto, parece na foto. Tirar uma foto, ó. Vem aqui, capivarinha. Pô, capivarinha também veio. Ô, você marca aí. Lá, a gente né? vai postar, marca a gente. Marca lá. A gente. Marca não. A gente lá, tá? Beleza? Marca. Você conhece o capivara? Vá merda. Ah, não é possível, velho. Mano do céu. O que eu tô fazendo aqui? Eu não sei. Cara do céu. Senta ali, vai. Eu vou te dar um boi, vai, porque você não... Quem que foi? Ela me beliscou. Foi você? Ah, foi. É que ela tem 11 dedos, você nem percebe, ó. É com o dedinho que você nem vê. Bom, olha só que legal, gente. Eu trouxe aqui, ó, um pó chamado pó hipnótico. Toda vez que eu jogo esse pó no rosto de vocês, não importa como, vocês voltam naquele estado de hipnose imediatamente. É gostoso, né? A merda. Pés pra frente, encosta aqui atrás. A senhora pode encostar aqui um pouquinho? O quê? Ela tá brava. A senhora tá brava? Vai cagar. Falei. Só encosta e os pés apoiados. Isso. Gostoso, né? Muito bom, cara. Bom, cara. Olha só o pó aqui, ó. Jogou, ó. Você conhecia o pó? Não. Não? Agora conhece. Cara, você saiu dançando, atrapalhou o show. O pessoal veio reclamar aí do show, que você estava dançando. Só segura aqui o pó. Só que ele é muito pesado. Quando ele encostar no seu colo, ele vai ficando muito pesado. Quando ele encostar no seu colo, você entra em hipnose. Mais pesado agora, mais pesado, mais pesado. Vai cagar.
Tudo bem com a senhora? Sério agora, ó, olha aqui que eu trouxe, ó. Olha aqui, eu vou jogar lá em cima, ó. Cagou mesmo. Esquece, depois a gente... Depois a gente resolve esse BO aí. Capi, olha só que legal aqui, ó. Ah, não é o Cap? Não, é ah, capivara. É Ele não gosta capivara, de capivara, né? Ó, beisebol. Beisebol é a primeira vez aqui no show. Que merda. Bem. Tudo bem? Não. A gente tem duas opções aqui. Você quer ficar conversando a noite inteira comigo ou você quer dormir? Que você quero dormir. Mas eu não consigo fazer isso com você. Abre a mão, abre a mão, abre a mão. Eu estou cheio de pó hipnótico na mão. Vou jogar na sua mão. Ó. Sua mão está cheia de pó agora. Não tenho mais. Se você quiser dormir, é só você jogar o pó no rosto que você dorme. Senão a gente fica conversando a noite inteira. Você que escolhe. Uma salva de palmas dos nossos astros. Porra. Cadê o namorado? Lá fora a gente vende esse pó, tá, irmão? Se precisar...